eu já estou abençoado neste lugar. Logo que eu entrei nesta igreja, percebi que existem anjos por aqui. A presença de Jesus é tão marcante, isso é tão real. Eu já estou abençoado neste lugar. Venho adorar a Jesus Cristo. Quero exaltar seu nome santo e poderoso. Devo retirar minhas sandálias. Esta terra é santa com a presença de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Há muito tempo eu não canto isso, não faço isso, e sei que não fui convidado para isso. Mas também há momentos que não dá para não cantar aqui. Josi, Pastor Vitor, glória a Deus, irmãos. Deus continue a amá-los. Os irmãos são amados de Deus, amigos de Deus. E para nós, num tempo como o nosso tempo, numa geração como esta, amigos, amados de Deus, a igreja que o mundo precisa, a igreja que o nosso coração, que o nosso povo, nossa gente, nossa geração precisa, uma igreja onde ela veja Jesus. É uma igreja onde a sociedade veja Jesus. Onde Jesus é visto, onde ele tem amigos. Jesus é visto onde o povo é alvo do seu amor. E por tanta emoção, eu não perderia de Deus essa oportunidade de louvá-lo com este canto. Rever o Josi na igreja onde ele está cultuando é coisa que está muito longe da minha realidade hoje. Mas quando tudo começou, ele estava presente. Era um menino magrinho, queria nos apresentar uma namorada do Meyer, seu Enos, doutor Enos. E eu não sabia porque eu cantava com eles, pastor. O Valdemir entregava uma partitura na mão dele, uma partitura na mão do Beto, e tinha que me dar uma fita cassete para eu treinar. Mas o ouvido era bom. Mas eu não sabia o que Deus queria fazer, porque eu não sabia ler a partitura, mas cantava com gente que sabia muito, sabia fácil. 6 meses depois, na primeira do Irajá, lotada como está nessa manhã Copacabana, o Macés não foi. E os três disseram assim: você vai pregar? Dá o seu testemunho, depois faz um apelo. Eu não sei fazer apelo. O José disse: eu faço apelo. Fala que eu faço apelo. Filho de profeta, filho de pastor. Eu me animei.
Irmãos, eu fiz o apelo também. E as pessoas foram à frente. E não se convidou mais uma ceia. E até hoje o que eu só faço é pregar o Evangelho. Uma igreja ousou pedir a minha consagração. Um pastor santo, uma igreja de gente santa. A igreja do Quipo, lá no Oeste Carioca, Ribeira de Realengo. E eu pensei que eu fosse deixar minha gente, o povo que me amava, o povo a quem eu amava, cidade onde eu cresci, a cidade onde eu trabalhava, minha esposa. E fui para lá, fiquei lá só 7 meses. O pastor de minha igreja foi para o sul do estado e sugeriu à igreja que me convidasse. A igreja ousou convidar, e eu, já que é a minha igreja, né? Falei para o pastor Isaac, saudosa memória, o pastor comigo. Ele disse, será que eu errei? Eu não costumo errar, principalmente nas coisas de Deus, eu sou zeloso. Só que havia na igreja um colega de turma meu, o Fidelis. A primeira do Realengo não sabia que o Fidelis seria o seu pastor. E a minha igreja, Memorial de Caxias, não sabia que eu seria o seu pastor. Se Realengo não me convidasse, e se eu de fora da turma dos Fidelis não fosse lá para a igreja entender que ele, Fidelis, poderia ser o pastor. E foi assim. E quando eu fui para a minha igreja, eu pensei, agora eu vou ficar aqui até morrer. Né? É a minha igreja. O povo ora por mim, o povo me ama de longe pelo retrato. Foram só 2 anos. E fui para Campos pastorear a segunda igreja. Eu não sei como é que o Vitor Valente tem coragem de ir na onda de Paulinho Peçanha, viu, Esther? Viu, Desiree? E trazer um pastor de segunda para pregar no aniversário do pastor de primeira. E um pastor de segunda que acho que não vai ter jeito, vou morrer lá, Josi. Acho que nunca vou ser de primeira, não. Glória a Jesus. Deus continue abençoá-los. Entre inspirado e emocionado, eu quero louvar a Deus compartilhando com os irmãos a palavra que tem colocado no meu coração. É ver tanta gente lá da minha igreja aqui, pastor. Eu, a uma, perguntei, o que você está fazendo aqui, Marleninha? Não é? Mãe da Desirê, o que você está fazendo aqui? Sua igreja não é essa. Aí vi Roberto, Elizabeth, Martins. Gente, olha, tanta gente. Doutora Lúcia, eu sei que a senhora é a ovelha do Vitor, mas é prestada para mim também, pelo menos em oração. Hã? Glória a Deus. Lé, você induziu o Martins para vir para cá, hein, hoje? Vamos ler, irmãos, no livro de Apocalipse. Um livro muito simbológico, é claro, os irmãos bem o conhecem. Nosso pastor Vitor é isso tudo mesmo que vocês pensam. E nos próximos 20 anos, vocês vão descobrir muito mais coisa de Deus na vida dele. E muito mais Deus através da vida dele. E eu sei que os irmãos conhecem tudo isso. Mas tem dia que se completa bodas. De ouro, de pérola. Ouçamos o que Deus nos dá. Capítulo 4. É um capítulo curto, só 11 versículos. E Paulo Pessan me disse que o culto acaba meio-dia. Olha só, faltam 10 para meio-dia. Hã? E agora? Como é que prega um capítulo inteiro de Apocalipse em 10 minutos? Dia de festa, obrigado. A visão do trono da majestade divina, os 24 anciãos, os 4 seres viventes. Depois dessas coisas, vi uma porta aberta no céu. E a primeira voz que eu ouvira, voz como trombeta, como de trombeta, falando comigo, disse: sobe aqui e eu te mostrarei as coisas que devem acontecer depois destas. Fui imediatamente arrebatado em espírito e vi um trono no céu com alguém assentado sobre ele. Aquele que estava sentado tinha aparência semelhante a uma pedra de jaspe e sardo. Ao redor do trono havia um arco-íris semelhante a uma esmeralda. Ao redor do trono havia também 24 tronos.
E vi assentados sobre eles 24 anciãos, vestidos de branco e com coroas de ouro sobre a cabeça. Guarde esse versículo 4. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante do trono estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 espíritos de Deus. Linguagem simbólica. Deus é Espírito. Conhecemos o Espírito Santo. Mas o que João está dizendo é que a plenitude luzidia do Espírito estava ali. Portanto, 7 espíritos, plenitude, em linguagem numérica simbológica do Apocalipse. Diante do trono, também havia algo parecido com um mar de vidro, claro como cristal. No meio e ao redor do trono havia 4 seres viventes, cheios de olhos na frente e atrás. O primeiro ser era semelhante a um leão, o segundo semelhante a um touro. O terceiro tinha rosto de homem e o quarto era semelhante a uma águia voando. Cada um dos seres viventes tinha 6 asas que estavam cheias de olhos, em volta e por baixo. De dia e de noite eles diziam sem cessar: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, aquele que era e que é e que há de vir. Sempre que os seres viventes davam glória e honra e ações de graças ao que estava sentado no trono, ao que vive pelos séculos dos séculos, os 24 anciãos prostravam-se diante do que estava sentado no trono, adoravam o que vive pelos séculos dos séculos e lançavam suas coroas diante do trono. Gravem também o verso 10. Dizendo: Nosso Senhor e nosso Deus, Tu és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque Tu criaste todas as coisas e por Tua vontade elas existiram e foram criadas. Emanações e expectativa para a primeira de Copacabana e Vitor Valente. Na verdade, 2 emanações e 1 expectativa. Em meio a tudo isso, a esses 11 versículos, vamos concentrar-nos em 3 aspectos dele apenas. João teve o privilégio de ter essa visão e recebeu-a do Senhor para compartilhar conosco. Recebeu-a do Senhor para comunicar à igreja. Igreja que está há 2000 anos fazendo uma obra inigualável no mundo. Uma obra singularíssima. Uma obra também sem precedentes. Ninguém pode avaliar, ninguém pode mensurar até onde vai essa obra. E principalmente se o assunto for essa obra no ano 2012, nessa geração contemporânea, portanto nesse tempo de contemporaneidade no Brasil. O Brasil, o nosso Brasil, querido Brasil, já se falou na nossa lindíssima princesinha do Atlântico, que está sendo preparada para ser eleita, elevada à categoria de noiva do Cordeiro. Eu já estou muito abençoado nesse lugar mesmo. E tudo isso que os irmãos entregaram ao Senhor é coisa demais para mim. E tudo isso é o meu sonho também. E a luta não é menor em Campos, província de prosperidade, província de história, província de tradições. Vamos organizar sábado que vem uma igreja num lugar que ficamos 16 anos para conseguir 42 membros. Um distrito que está a 47 quilômetros do centro de Campos. No dia 15 de janeiro, pessoas levam um dia inteiro indo de joelhos do centro de Campos a Campos. A nossa querida província, a nossa querida cidade histórica. Nós sonhamos maravilhas de Deus lá também. Sonhamos com aquela cidade rendida aos pés do Senhor lá também. Nesse tempo de contemporaneidade, Brasil
só não é conhecido como país do avivamento por nós mesmos. Só por nós mesmos. A Europa, pelo menos Inglaterra, França, Itália, Portugal, Espanha, esperam alguma coisa do Brasil. América Central e Caribe, Cuba, Haiti, Costa Rica, Nicarágua, esperam alguma coisa maravilhosa do Brasil. África, nem se fala. Ásia, norte da China, nem se fala. Índia, expectativa, passagem de um homem tremendamente disponível para o Espírito Santo de Deus, chamado Valdemiro Timichaco, por todas essas dimensões do planeta, e o seu ardor e a sua expectativa de levar gente para lá e de fazer chegar gente até lá, fez com que esse povo todo, esse mundo todo, ficasse esperando o Brasil, da igreja brasileira, do dízimo do crente brasileiro, do joelho dos pais dos missionários brasileiros, das orações da igreja brasileira. Como Deus continuaria sustentando Copacabana? Como Deus continuaria sustentando Vitor Valente? O lusitano mais brasileiro que eu conheço. E eu já tive muito amigo lusitano. Como Deus continuaria sustentando? Está escrito aqui. Não é só isso que nós vamos ver. Como Deus continuaria sustentando? E o que Deus ainda espera? A partir da sua igreja no Brasil, a partir dos pastores da nossa ordem, de toda a gente do seu reino no Brasil, para essa demanda mundial. Se no século XVIII Deus elegeu a Inglaterra para fazer isso, e a Inglaterra fez, e ainda que no gelo da espiritualidade evangélica da Europa, a Inglaterra ainda é muito abençoada pelo que foi obediente no século XVIII. Para Obama ser reeleito, foi muito difícil, e quase que um mórmon se torna governante da nação evangélica dos Estados Unidos. Quase. Foi difícil. Mas até nisso vejamos Deus guardando uma nação que no século XIX obedeceu e veio parar aqui. Veio parar aqui na terra do Tupiniquim, para que nós estivéssemos aqui hoje. Só que Deus escolheu o Brasil para o século XXI. E aí a gente até entende por que ele já nos formou lá 500 anos atrás, todo miscigenadinho. E depois ainda trouxe mais gente para nos ensinar a plantar café com o olho apertadinho. Para quê? Para a gente ter gente hoje também para mandar lá para a Ásia. É o melhor missionário que existe no planeta, é o Brasil. Nós temos missionário, missionário jeitoso para qualquer lugar, que negocia tudo menos os princípios da palavra de Deus e a palavra de Deus. Negocia-se tudo para conquistar o mundo para Cristo, menos os princípios e a essência da palavra de Deus. Esse é o missionário brasileiro. Esse Valdemiro Timichaco, sonho de Valdemiro Timichaco, que acontece, está na glória. E glória a Deus por isso. Sofria muito aquele servo para fazer a obra. A gente sonhava com o que a gente está vendo. E se Vitor Valente não ouvir, no seu tempo já tem netinho que vai ver. Hã? Eu também já tenho netinho que vai ver. Mas eu espero ver nos meus dias. Paulo esperava a volta do Senhor nos seus dias. Em 2000 anos. Eu espero ver ainda nos meus dias o Brasil ser entendido como o país do avivamento aqui dentro também. E a nação se rendendo aos pés do Senhor e tendo que perguntar à igreja. E agora pensemos, qual a igreja que vai ter essa resposta? Mas a nação vai se render e perguntar à igreja, como é ser uma nação cujo Deus é o Senhor? Esse povo cantando King Harris, rapaz, afinadinho, ninguém vai aguentar não. Eles largam tudo por Jesus. Largam tudo para ter Jesus ouvindo essa coisa.
coisa linda que nós temos, que nós conhecemos, como o pastor orou. Como Deus sustentou nesses 2 anos, nesses 2000 anos, nesses últimos 50 anos, dos irmãos organizados aqui. Pastor Vitor, ao longo desses 30 anos de ministério, e os irmãos unidos, nos últimos 20 anos, como Deus sustentou? Está no verso de número 3. Leiamos. Aquele que estava sentado tinha aparência semelhante a de uma pedra de jaspe sárdio. Ao redor do trono havia um arco-íris semelhante a uma esmeralda. João viu isso. E aqui está a primeira emanação do trono para Copacabana, em Vitória. Arco-íris é compromisso de Deus. Foi para Noé. Mas lá está escrito: Noé, para você e a sua descendência. Para Noé e para nós. Ele disse: sai da tenda, olha para o céu. O que você está vendo? Estou vendo um arco, Senhor. A maravilha da perfeição da criação de Deus, aquela coisa que a ciência se prostra diante dela. Ali estão todos os matizes relevantes à excessiva demanda da nossa ansiedade de promínio. Está tudo ali. E quando Noé pensou que beleza magistral é essa, Senhor? Calma, Noé. É belo porque eu fiz. Mas tem um significado. É a minha aliança. Enquanto você olhar para o céu e vir este arco, Noé, e diz isso para sua descendência, filho, proclame que eu ainda estou feliz com o povo do reino. Proclamo que eu ainda estou em paz com o mundo. E sabemos que Deus é fiel. Sabemos que Deus não falha. Sabemos que Deus não frustra os que o amam. Pelo contrário, as coisas que os nossos olhos ainda não viram, nossos ouvidos ainda não tiveram percepção auditiva delas, e a nossa mente não conseguiu ainda mandar ao nosso coração, comunicar ao coração exatamente o tempo da integridade. Sua luta se igual ao oração, meu velho. Sua preocupação, papai, mamãe, estão criando filhos na idade de maior camada da humanidade nesse tempo, dos 4 aos 14, onde repousa toda a preocupação da história contemporânea. Suas orações, jovem. Você, para quem a chapa esquenta muito mais rápido. Você, para quem o caminho fica estreito muito mais vezes ao longo de 24 horas de um dia, e que tem orado. Deus mostrou a João e nos mostra ainda hoje que o compromisso dele está de pé. Vem cá, João. Olha isso aqui, João. E João ficou preocupado com tanta coisa linda, com a beleza do trono, com a beleza inaudita daquele que se assentava no trono. Mas ele disse: olha com cuidado para o que está aqui atrás do trono. Olha para isso. Eu falei sobre isso com Noé. E eu estou te trazendo aqui para você ver que o tempo passou, mas a minha aliança continua de pé. A minha palavra continua. O meu compromisso continua. E anuncia isso, João.
Escreve isso, João. Que eu quero que um dia Copacabana, Vitor Valente saibam que o meu compromisso prevalece. Que o meu compromisso está de pé. Por isso que os irmãos chegaram até aqui. Eu vou contar para todo mundo, irmãos. E em janeiro estou dirigindo a Assembleia da Ordem. Vou contar. Domingo de manhã. Tá certo que tá um tempinho bem maroto. Tá? Não tá verãozão não, né? Mas domingo de manhã, a casa lotada, Vitor. Claro que é aniversário do pastor também. Ora, veja se vocês não viessem aqui todos também. Mas não, irmãos. Afora, os comentários paralelos. Permitidos pela nossa alegria e fraternidade. Domingo pela manhã, o templo lotado, em Copacabana. Algo lindo e bom. Meus olhos contemplam. E tudo que eu vejo de muito bom, da parte de Deus, eu conto para todo mundo. Mas dentre tudo que vocês imaginaram e sonharam, para esse dia, para o seu pastor, tudo muito justo. Eu vou contar isso também, pedagogicamente, para a ordem do Brasil toda. Como deve ser. Deus também me separou para lhes dizer: meu compromisso está de pé. Porque sobre o trono do Cordeiro ainda se vê o que simboliza o empenho da palavra do meu Pai. Amém? Amém, amém ou não amém? Amém? Em segundo lugar, acompanhemos verso 5. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante do trono estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. Já falei que 7 Espíritos de Deus não são literalmente os 7 Espíritos, mas é o Espírito de Deus em toda, reluzindo em toda a sua plenitude. É a manifestação plena do Espírito Santo que se revela em vozes, então são vozes portentosas. Relâmpagos, os mais contundentes, os mais luzidios e barulhentos, e trovões, os mais apavorantes. E isso tem nome. Isso é poder de Deus. Poder de Deus emana do trono para Copacabana, Vitor Valente e os anos que se sucederam. Poder de Deus. Amém. Vejamos alguma coisa sobre isso. Capítulo 8 de Apocalipse. Só virar a página, eu creio. Aqui é só virar. Capítulo 8, verso 1. Só alguns deles, primeiros. Quando ele abriu o sétimo selo, houve silêncio no céu cerca de meia hora. Então vi os 7 anjos que estavam em pé diante de Deus, e a eles foram dados 7 trombetas. Veio outro anjo e colocou-se junto ao altar, segurando um incensário de ouro. Foi-lhe dado muito incenso para que ele o oferecesse sobre o altar de ouro, que está diante do trono, juntamente com as orações de todos os santos. Não sei o que Deus fez com a minha oração. Ih, que oraçãozinha fraca, nem passou do teto. Essas heresias, essas coisas assim, sem graça. De vez em quando, lamentavelmente, a gente ouve. Está aqui. Estamos lendo o endereço das suas orações. Onde suas orações estão. Onde nossas orações estão. Ali o incensário, cheio de incenso, e as orações dos santos. Há alguma que ainda não foi respondida, irmão? Há alguma que ainda não foi respondida, irmã? A Bíblia está dizendo para mim e para você onde ela está. Eu acho que o que temos aqui, no templo, temos de jovens lá, e jovens que estão ansiosos para que Deus responda as suas orações. Eita, meu Deus do céu. Como? Não aguento mais, pastor. Tem que casar a hora, meu filho.
Não aguento mais, pastor. Vem cá. Ora, minha filha. Mas ó, se eu só falar ora, mas isso demora. Ali estão as orações. É aqui que elas estão. E as orações dos santos, junto com as orações dos santos. Preste atenção agora num detalhe, irmão, irmã querida, queridos do Senhor. Em seguida, já foi identificado onde estão as orações. Em seguida, o anjo pegou o incensário, encheu-o com fogo do altar e o que está escrito na sua versão? Atirou, jogou, na minha está, lançou a oração, irmãos. Teve um dia assim que eu cheguei a Campos, encontrei um pastor aqui do Rio, pastor Manuel Pinto. Ele foi fundador da Missão Volante Cristo. Estava pastoreando lá. Nos encontramos e ele falou: Éber, eu quero ir num lugar estratégico aqui da cidade orar. Você quer ir comigo? Eu falei: claro, vamos lá. E a minha igreja ora lá até hoje, 24 anos. Ininterruptamente. Toda semana a gente vai lá. Ele estava com o diácono. Aí, irmãos, na semana seguinte, aquele diácono passou pela minha residência na hora que eu estava lá. Ele falou assim: e aí, pastor, amanhã vamos lá levantar incenso? Mas eu fiquei assim, esquisito. Eu não gosto de cheiro de incenso. Esse meio náusea, meio nauseante para mim, né? Eu fiquei assim, meu diácono, do Manelzinho, Manelzinho é um homem de muita doutrina. Hã? Aqui. Está aqui. Está aqui. É uma fumacinha, né? É a simbologia da nossa oração. A onda, a nuvem, o vento, se vier, leva para lá, leva para lá. Mas em nome de Jesus, o endereço é esse aqui e não falha. E não falha, não é porque eu orei bem, orei forte. Não é isso. Não falha, porque o primeiro item, a primeira emanação, perdura. O compromisso que ele tem, se for em nome de Jesus, tem endereço certo. Agora olha o detalhe. Lá no verso 4, essa manifestação de poder é em, vamos repetir, vozes, relâmpagos e trovões. Agora aqui, vamos ler como isso vem. Agora o anjo pega lá por ordem do Senhor e não solta como a gente, como o incensozinho da oração subiu. Está escrito: lança, joga, atira. É com força de anjo. E veja o valor agregado que está aí agora. Encheu com fogo do altar e lançou sobre a terra e houve vozes, trovões, relâmpagos e... Olha, mudou tudo. Mudou. Quando chega a hora do Senhor responder sua oração, vem fazendo esse estrago mesmo. E é por isso que seus amigos dizem: não entendo como é que fulano conseguiu. Não entendo como é que essa gente consegue. Não entendo como é que essa igreja está cheia. Não entendo como é que eles têm tão pouca capacidade tecnológica de mídia. E parece que eles têm uma mídia maior. É porque há no meio do povo de Deus, há nesse endereço aqui o que toda Copacabana vai se render. Manifestação do poder de Deus. E é arrasando o quarteirão mesmo, com vozes, relâmpagos, trovões e terremoto. O exemplo clássico para nós é Atos 16. Paulo e Silas estão presos porque pregam o evangelho. Mais especificamente, presos porque expulsam o demônio. Jogado no fundo do cárcere. Não é aqui, senhor Paulo, pastor Paulo, doutor Paulo, doutor Silas, pastor Silas, tem aqui um mandato do juiz. Não é nada disso. É agressividade mesmo. Quando vem a ordem para jogá-los no fundo do cárcere. Só que à meia-noite, diz o texto, no verso 25,
Paulo e Silas cantavam e os outros presos escutavam. O preso, preso injustamente, maltratado, desrespeitaram a cidadania romana de Paulo, rasgaram-lhes as roupas, jogaram-nos no chão. E depois, com chutes, eu imagino, pontapés, de carcereiro bravo, que era aquele comandante de exército que já havia vencido batalhas. Esse era o currículo para exercer a função de carcereiro. Chuta mesmo e manda para lá. E eles vão cantar, exaltar, manifestar desejo, vontade, de necessidade de Deus através do louvor. Adorar. Subiu rápido essa oração e desceu a jato. E veio com quê? Vozes, relâmpagos, trovões e terremoto. Tranquilo? Todo mundo muito inteligente, todo mundo muito concentrado, todo mundo recebendo de Deus, já sabe, falando. Agora, Bill Weiser não soube me dizer isso, John Landers não soube me dizer isso, porque eu estava brincando com eles, pastor. Que negócio é esse? De um relâmpago, de um terremoto, que abre a porta do cárcere, estoura as algemas dos apóstolos, tira-lhes os ferrolhos dos pés e não quebra calçada, não trinca parede. É o que é isso? Weber, obra errada nós que fazemos. Deus não faz obra errada. Deus não erra nada. Deus não erra o endereço. Deus conhece você, Copacabana. Primeira de Copacabana, meu pastor Vitor, meu amigo, meu colega, meu mestre, Esther. Deus não precisa trincar a calçada para alcançar a vida dos irmãos. Mas responde nossas orações. Porque o poder dele, ele não tem outra coisa mais para fazer. Ele só tem o poder para criar. Haja luz e houve luz. Façamos o homem. Respirou. Mandou fôlego para ele. Na narina do homem. O homem virou homem mesmo. O que mais ele vai fazer com o poder? Se não, injetar a igreja. Turbinar a igreja. Potencializar Copacabana. Sustentar, Vitor. É para isso o poder de Deus. Tem mais que fazer nada. Tem mais que inventar uma estrela. Não tem. O poder dele agora. Depois que o filho veio e voltou. E mandou o outro. Alos. Idêntico, semelhante ao Espírito Santo. Não é outro diferente. Hétero não. Outro alos, outro igual, outro com o mesmo poder, outro com missão similar. Não tem mais o que fazer senão potencializar a igreja, as famílias dos crentes, os salvos, para que cumpram e cumpram bem a sua obra aqui na terra. Amém? Duas emanações: compromisso e poder. E finalmente, a expectativa está aqui também. Voltemos ao capítulo 4. Agora verso 6. Que nos diz assim: diante do trono também havia algo parecido com um mar de vidro, claro como um cristal. No meio e ao redor do trono haviam quatro seres viventes cheios de olhos na frente e atrás. Um mar de vidro. O que significa? E claro como cristal. O arco-íris, o compromisso dele. Vozes, relâmpagos e trovões, o poder dele. Agora um mar de vidro. Aqui um acrílico similar a vidro. Eu vejo os irmãos por aqui. E os que estão na direção desse foco me veem, ainda que embaçadamente. Mas vemos. Só que ali está escrito mar de vidro, o quê? Claro. Claro. Como um
cristal. Kiko, presta atenção nele. Adorador é bom que entende rápido. Adorador entende melhor que teólogo, sabe? Me perdoa. Perdoe meus colegas. Mas somos todos adoradores. Mar de vidro no trono. O que é isso, Senhor? Não estou entendendo nada. Imaginemos o João. Mente finitazinha, como a nossa. Preocupado, foi preso. Jesus morreu. Os colegas foram presos. O negócio está feio. E vi aquilo lá. Senhor, olha isso, João. Sim, Senhor, estou vendo tudo lá do outro lado, porque é transparente mesmo. É como cristal, João. Transparência. Como entender isso, Senhor? Ô, João, antes que você me encontrasse lá naquelas campinas da Galiléia, antes que você andasse comigo lá pelas plagas da Palestina, você sabia como é o meu pai? Você tinha ideia de Deus, o Deus de Israel, João? Você imaginava isso, João? Não. Mas quando eu andei com vocês, João, que vocês me perguntaram, me pediram, mostra-me o pai, o que, que eu falei para você, João? Quem vê a mim, vê o pai. Eu transpareci, João. Eu mostrei para vocês a transparência do meu pai, João. Em mim vocês viram como é o pai. Eu fui para traduzir-lhes esse mar de vidro, semelhante a cristal. Não há mais o que querer ver dele, João. Eu mostrei tudo que vocês podiam entender e precisavam entender. Vocês viram o pai quando me viram. Só que, nesse diálogo, irmãos, o corpo que o Messias usou, o corpo no qual o ungido de Deus se revelou, foi o corpo do Jesus histórico, filhinho de Maria. E semana que vem vou participar de um debate com o Frei Beto, que escreveu um livro chamado Jesus. Eu fiz várias observações ao livro e vou ter o prazer de estar com o Frei Beto. Vou pedir para ele autografar. E se tivermos tempo, vou perguntar algumas coisas sobre aquela ideia, aquelas ideias dele sobre Jesus. O corpo, João, que vocês me viram lá na terra, era o corpo do Jesus histórico, do Jesus de Nazaré, do filho da Maria. Segunda de Campos. Corrigindo. Primeira de Copacabana. Meu pastorzão rico, o corpo que ele tem para se transparecer na Copacabana hoje é esse que está aqui. É a sua igreja. O mar de vidro é para nós. O mar de vidro tem a ver conosco. Semelhante a cristal, bem claro, bem transparecido, bem revelado. Para que a nossa nação se liberte. Para que Copacabana deixe de ser só a princesinha do mar dos poetas, saudosos poetas. E seja de fato a noiva do corpo. Duas emanações, compromisso e poder, chegaram até aqui. Uma expectativa. Transpareçam bem. No meio desta geração que não se entende. E se não se entende, como me entenderá? E quer me encontrar me entendendo? Mostrem-me para ela. Transpareçam-me para ela. Brilhem como um cristal a fim de que elas me vejam. E quantos forem os outros dias, os outros anos, eles podem ser mais abundantes ainda. Porque o meu compromisso, eu não falho com ele. O meu poder é para a própria igreja, mas eu não tenho outra forma de ser visto pelo mundo, a não ser através da minha igreja. Amém? Eu pedi ao irmão que marcasse o verso 4.
no verso 10, lembram-se? Verso 4 diz que estavam ali também 24 anciãos, assentados, vestidos de branco e com coroas de ouro sobre a cabeça. No verso 10, nos diz o que temos que fazer nessa manhã para tomar posse disso tudo. Olha o que diz o verso 10. Os 24 anciãos prostraram-se diante do que estava sentado no trono, adoravam o que vive pelos séculos dos séculos e lançavam suas coroas diante do trono, dizendo: Nosso Senhor, Senhor nosso, Tu és digno de receber glória, honra e poder, porque Tu criaste todas as coisas e por Tua vontade elas existiram e foram criadas. Amém? Ele nos dá a coroa, mas não é para ela ficar na nossa cabeça. É para nós dizermos: a honra é Tua, Senhor. Vamos tirar nossas coroas? Claro que você sabe tudo isso. Claro que você já sabia isso tudo. Mas há um desafio agora. Dizer para Deus: nós cremos que Copacabana será a noiva do Cordeiro. Nós cremos que Campos será a noiva do Cordeiro. Nós cremos que a nossa nação brasileira vai ser reconhecida no mundo, não só como nação de futebol, que aliás não joga mais nada. Demite o técnico fora de hora. Já era para ter demitido quando perdeu a eleição. Quando perdeu a Olimpíada. Ou então deixa aí agora, falta 5 meses para a Sul-Americana. Para a Copa dos Campeões, sei lá. Como é? Das Nações. Então não, está errado o nome do negócio. Copa das Federações. Hã? Isso é coisa de flamenguista que não ganhou nada. Esquece tudo. Não. A gente não precisa disso, não. A gente está na frente deles. Eles estão só querendo chegar onde a gente já chegou em tudo. Irmãos, voltando. Pai de futebol. Pai do samba. Não. País do avivamento. País maior, país missionário do planeta na nossa geração. Eu li o quadro missiológico e missionário dos irmãos do Brasil. Amém? Vamos lançar nossas coroas aos pés dele. Curva sua cabeça, por favor. Pai, louvado e exaltado seja o teu nome. Muito obrigado, Senhor, por essa manhã vivida aqui na tua casa, pelo culto que te trazemos, pelos louvores apresentados ao Senhor, entregues ao Senhor, pela consagração de vidas, de bens, pela tua palavra, pelas revelações que tu nos dás dela. E agora, Senhor, receba toda a honra, toda a glória, todo o louvor, por tudo que és e por tudo que já nos destes. Cremos, Pai, que ainda tens muito a nos dar e queres nos dar. E esperas de nós que sejamos uma igreja, a igreja que crê que os teus compromissos permanecem. Que o teu poder é para a igreja fazer a obra dela. E que como igreja, o que queremos é como um mar de vidro semelhante a cristal, refletir teu amor, teu poder, tua graça na vida daqueles que te buscam ansiosa e desesperadamente. Receba nossa gratidão pelos 50 anos de ministério da igreja, os 30 anos de ministério do teu servo, sua família, os 20 anos de ministério junto com a tua noiva aqui. Receba, Senhor, porque como as coroas lançadas aos teus pés, reconhecemos que a honra é toda tua. E dá-nos a tua bênção, em nome de Jesus. Amém, Senhor.